Olá pessoal, bem-vindo a mais um passo a passo diário de família. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um bolo de tapioca ou tapioca doce, ou em alguns lugares chama-se também tapioca japonesa. Vamos começar utilizando 1 litro de leite morno, tá? Muito fácil de fazer, só é misturar os ingredientes, tá? Depois a gente vai colocar 200 ml de leite de coco, 295 gramas de leite condensado, pode ser também um leite condensado caseiro, mas eu já tinha esse aqui, então eu coloquei ele. 2 colheres de sopa de açúcar, tá? Bem cheia. 100 gramas de coco ralado, tá? Pode ser fresco ou esses de saquinho. Eu coloquei 2 saquinhos porque cada um tinha 50 gramas. E a gente vai mexer bem. E o principal ingrediente que a gente vai usar agora é a tapioca granulada. Nessa receita eu estou utilizando 500 gramas da tapioca granulada, tá? O que é essa granulada, pessoal? Aquela que a gente faz na frigideira não presta, tá? Então a gente vai colocando ela aos poucos e mexendo bem. Se eu te dizer que já tá pronto o nosso bolo, é só colocar em uma travessa ou numa forma que pode ser aquela de furo, tá? Só é você untar bem ela com margarina e colocar. Então a gente vai levar pra geladeira por 2 horas. Eu prefiro colocar nessas Duralex de vidro, tá? Ó, nesses tipo assim, de fazer lasanha. Eu prefiro que fica melhor pra gente cortar. E não precisa desenformar aqui, né? Ela já tá prontinha. Então essa quantidade que eu fiz rendeu 2 travessas e agora eu vou levar para a geladeira por 2 horas. Após 2 horas, está pronto. Só é tirar a quantidade que você quer. E para finalizar o nosso prato, você pode colocar um pouco de leite condensado em cima, fica uma delícia. E colocar também um pouco de coco, tá? Coco ralado. Então fica perfeito. E agora é só se deliciar. É fácil, prático, rápido e em 2 horas você tem um bolo ou uma sobremesa aí na sua casa para servir para os seus convidados. Então eu espero que vocês tenham gostado dessa receita. Se gostou, dá um like aqui embaixo, se inscreve no canal se não é inscrito e compartilha aí com seus amigos. E olha como fica muito gostoso, muito saboroso e olha o resultado. Que delícia, hein? Grande beijo, Deus abençoe vocês e as suas famílias. Obrigada e até a próxima!